O Estado de Roraima, os deputados federais lá, têm votado, né, com o governo federal em tudo, tirando o direito do trabalhista. estava disposto a votar essa da previdência, votaram aí. Eu infelizmente cometi um maior equívoco da minha vida, né. Ter votado a favor é, desse impeachment. Que agora eu percebo que eu botei uma quadrilha ali que hoje está contra o meu Estado. Quero aqui, até de público, pedir é, minha desculpa, Dilma, porque você foi a melhor presidenta para o meu Estado. E, lamentavelmente, essa quadrilha hoje está sacrificando o meu Estado. Muito obrigado, senhor presidente.